que mais um vídeo. Então vamos começar a música. Mas só que a profissão das minas é... Abusada, você já vai bater. Ela vai gritando. Ela vai quicando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai gritando. Abusadamente ela vem batendo. Ela vem quicando. Ela vem tremendo. Ela vem batendo. Ela vem quicando. Então, esse é o vídeo, então vamos continuar, mandar mais.